Olá, seja muito bem-vindo ao nosso programa aqui pela TV Grande Dourados. Que Deus te abençoe poderosamente, que você saiba que a nossa igreja está aqui na cidade para proclamar o Evangelho do Senhor Jesus, para proclamar a salvação naquele que morreu na cruz. E todo aquele que nele crê, diz as Escrituras, não perecerão, mas ele já possui a vida eterna. Quero chamar sua atenção para o programa de hoje, no qual iremos falar um pouco a respeito de Páscoa. O que é a Páscoa? Quando a Páscoa começou? O que significa a Páscoa, esse momento especial nessa data que está se aproximando, uma data que o comércio utiliza, vende chocolate, ovos de Páscoa. Mas qual é o verdadeiro sentido da Páscoa? Nós vamos aprender isso no programa de hoje. Fique com a gente, que Deus te abençoe. Saiba que é uma palavra do Senhor para você. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Douraseg é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto. Douraseg, administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para a realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma, Holter 24 horas, teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados, Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021 1135. Farmavida, há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida, Rua Ildabergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farma Vida, a saúde em primeiro lugar. Livraria da Bíblia, onde você encontra todas as novidades em artigos evangélicos, como CDs, DVDs originais, Bíblias de vários tamanhos e modelos, artigos para presentear em todas as ocasiões. Não percam as promoções de livros e bíblias com preços especiais. Livraria da Bíblia, Rua Rael Bonfacker, 2952, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3427-0379. A Livraria da Bíblia atende de segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Livraria da Bíblia. Bem, voltamos ao nosso programa e aqui eu quero convidar você, se tiver alguma Bíblia aí perto de você, a abrir sua Bíblia no segundo livro do Antigo Testamento, livro de Êxodo, escrito por Moisés, capítulo de número 12. Aqui em Êxodo, capítulo de número 12, nós temos a instituição da Páscoa do Senhor. Uma instituição feita pelo próprio Deus para você e para mim. O texto de Êxodo 12 começa assim:
Disse o Senhor a Moisés e a Arão na terra do Egito: este mês vos será o principal dos meses, será o primeiro mês do ano. Este mês vos será o principal dos meses, será o primeiro mês do ano. Feche seus olhos, mesmo onde você está, se você puder, e vamos orar ao Senhor nesse momento. Pai querido, obrigado pela palavra do Senhor que nós lemos, que o Senhor nos ajude a entender a Tua vontade nela, em nome de Jesus. Amém. É muito importante para nós que estamos nesse período, se aproximando da Páscoa, entendermos o significado da Páscoa. A palavra Páscoa, a expressão Páscoa, vai significar passagem, passar sobre, passar por cima. O fato é que o povo de Israel estava no Egito, escravo já há muitas décadas, e Deus mandou Moisés ali para libertar o seu povo. E ele manda então Moisés usando-se de 9 pragas. Na 10ª praga é anunciada, é a praga onde os primogênitos do Egito seriam mortos pelo anjo da morte enviado pelo Senhor. Mas havia um sinal de Deus para o seu povo. Na noite aqui, que estamos vendo aqui, você pode ver em Êxodo 12, Deus ordenou que fosse morto um cordeiro ou um cabrito, e o animal morto teria suas partes divididas e o sangue derramado seria colocado ali, colocado numa bacia, e esse sangue seria colocado no umbral das portas dos judeus. Na noite aqui estabelecida, o anjo do Senhor passaria por todo o Egito, e em toda casa que houvesse o sangue marcado nas portas, nos umbrais das portas, o anjo não mataria o primogênito daquele lar, ou seja, passaria por cima daquela casa sem matar quem estava por dentro, ali o primogênito. Mas em todo lar que não estivesse a marca do sangue, todo primogênito de homens e todo primogênito de animais seriam mortos. E é interessante que quando Deus chega para Moisés e para Arão e ordena isso, ele fala assim: nesse mês acabam-se de contar os anos antigos, os meses anteriores, a partir dessa data, e nessa data será considerado como sendo o primeiro mês. E aqui nós vemos que logo na instituição da Páscoa, Deus ordena que o tempo comece a ser contado do zero. O povo sairia da escravidão para uma vida de liberdade. O povo sairia do jugo de Faraó para estar como povo de Deus, andando em liberdade, desfrutando da companhia do Todo-Poderoso. Assim, os meses anteriores, a velha vida, não valia a pena ser contada. Por isso que logo na instituição da Páscoa, nós temos que a nova vida é que vale a pena ser vivida. E o texto diz assim: será o primeiro mês do ano. Somente em Jesus, somente a partir da liberdade que Deus dá, é que a vida vale a pena ser contada, é que a vida vale a pena ser vivida. O tempo de escravidão aqui era para ser abandonado, deixado para trás. Hoje também, o tempo sem Jesus, a vida sem Jesus, precisa ser esquecida a partir do momento que nos encontramos com o Senhor. O tempo sem Jesus, escravo do pecado, é um tempo que precisa ser deixado para trás. Nem mesmo vale a pena ser contado. É um tempo de escuridão na alma, um tempo de dor. Muitos ou todos aqueles que falam da nova vida com Cristo, de ter se encontrado com Cristo, falam que agora que vale a pena ser vivido, as coisas antigas já passaram, tudo se fez novo. Tempo de discórdia, de problemas familiares, de desunião, de falta de amor, gente que foi salvo das drogas, dos vícios, das bebidas, de uma vida de escuridão na alma, de uma vida de pecado, de desamor, de desarmonia, é esquecido, e as pessoas contam que daqui para frente é que a vida vale a pena ser contada. É por isso que aqui Deus fala para Moisés. Moisés fala para o povo que o tempo a ser contado
é a partir de agora. O tempo agora, o dia da libertação do povo, é o dia em que vai ser contado o primeiro dia do primeiro mês do primeiro ano. Portanto, se você carrega uma vida pesada, uma vida de pecado, uma vida sem Deus, sem luz, saiba que Deus tem um tempo novo para você. Mas uma outra coisa que Êxodo 12 fala, aqui no versículo 5, é o seguinte, que esse cordeiro que seria morto, uma parte dele seria oferecida a Deus, obviamente, mas uma boa parte seria comida pelas famílias ali que preparariam a carne. E ele fala assim no versículo 5, o cordeiro será sem defeito, macho de um ano. Um cordeiro sem defeito. Teria que ser um sacrifício perfeito. O cordeiro morreria no lugar do primogênito de cada família. Portanto, era um sacrifício substitutivo. O cordeiro morreria no lugar da pessoa mais velha da casa ou do primogênito. Ou seja, este sacrifício no Antigo Testamento, na verdade, uma sombra, um sinal, uma luz para o sacrifício perfeito que ainda viria, o sacrifício de Jesus Cristo. Ele diz assim, o cordeiro será sem defeito, apontando então para o verdadeiro sacrifício, sacrifício único e perfeito de Jesus Cristo na cruz. A Páscoa, meus queridos, aponta para Jesus. A Páscoa não é um coelhinho que traz ovos de chocolate, nada disso. O verdadeiro sentido da Páscoa é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Não tem nada a ver com coelhinho, mas tem a ver com o sacrifício do próprio Filho de Deus que morreu por você e por mim, que deu a sua vida por nós. O sacrifício pascal aqui de Êxodo 12, no Antigo Testamento, no tempo da libertação do povo de Israel, aponta para o sacrifício de Jesus Cristo. Uma outra coisa que Êxodo 12 vai ensinar para nós está no versículo de número 8, que diz assim, naquela noite, na noite da Páscoa, na noite um cordeiro vai ser sacrificado, que o sangue vai ser colocado nos umbrais da porta. Naquela noite comerão a carne do animal, obviamente, assada no fogo, com pães asmos e ervas amargas a comerão. Por que ervas amargas? A própria Bíblia vai dizer em outros textos, explicar para nós que os pães asmos e as ervas amargas comidas aqui apontavam para que o povo não se esquecesse que o tempo da escravidão, o tempo sem Deus, o tempo longe de Deus é um tempo pesado, um tempo de dor, um tempo de sofrimento. As pessoas hoje estão sofrendo tanto. Tanto, pessoas precisam tomar remédio para dormir, e quanto mais o tempo passa, mais remédio precisam tomar para dormir. Pessoas precisam sair desvairadas à noite, tentando prazeres e buscando prazeres para preencher um vazio na alma. E o texto diz então que eles tinham que comer ervas amargas. Ano após ano, os judeus faziam isso na Páscoa, para lembrar que o tempo da escravidão era um tempo penoso, um tempo sem Deus, um tempo de jugo debaixo de Faraó. Assim também o tempo vivido no pecado é um tempo debaixo do jugo de Satanás, que usa o pecado e usa o medo da morte para escravizar as pessoas, atormentar as pessoas. Talvez você está me ouvindo aí e você está nessa situação, atormentado, triste, aborrecido, sem motivos para sorrir. É um tempo de ervas amargas na sua vida espiritual. Saiba que Deus tem um tempo de paz para você, mas é próximo dele por causa do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ervas amargas descreve o tempo sem Jesus. Escravidão do pecado, prazeres que no momento parecem bons, mas depois não trazem nenhum benefício. Pelo contrário, só trazem dor e sofrimento. A verdadeira liberdade é exatamente
a autodeterminação em ser santo. Mas há outras coisas que eu ainda quero falar nesse texto. Eu quero convidar a ficar mais um pouco aí. No final nós daremos também alguns avisos, alguns recados importantes para você. Iremos orar. Fique conosco, até já. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19 horas e 30 minutos, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Requinte, indústria e comércio de móveis e decoração. Há 29 anos no mercado, o Requinte trabalha com amor e dedicação para oferecer aos seus clientes o que há de mais moderno no ramo de móveis e decorações. Com fabricação própria e uma equipe especializada, a Requinte produz móveis de ferro e alumínio com fibra sintética. A sua linha de produção atende também os projetos especiais para arquitetos e decoradores. Requinte, Rua Mário Feitosa Rodrigues, 860, no Alto do Indaiá, saída para o aeroporto em Dourados. Mais informações, ligue 3426-6000. Requinte, qualidade e beleza a preço de fábrica. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação, para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Pois bem, voltamos e estamos hoje estudando Êxodo capítulo 12. Eu quero que você continue com a sua Bíblia aberta ou pegue ela aí para nós continuarmos vendo. Nós vimos agora há pouco que o texto ensina que a nova vida que vale a pena ser vivida e contada é a vida com Jesus. A vida sem Jesus não vale a pena ser contada. Vimos também que Jesus Cristo é um sacrifício perfeito, porque na instituição da Páscoa, aqui em Êxodo 12, era exigido que o cordeiro oferecido precisaria ser um cordeiro sem defeito, apontando para Cristo, Filho de Deus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Podemos ver também que eles precisavam, nessa noite de celebração da Páscoa, e durante todos os anos em que era celebrada a Páscoa, precisavam também comer ervas amargas junto com o cordeiro, para lembrarem que o tempo sem Deus é um tempo horrível, amargo, de dor, de tristeza, de morte, de desesperança. Mas há mais duas coisas que eu quero falar com você aqui em Êxodo capítulo 12. Uma outra coisa que eu quero falar está no versículo de número 13, em que ele diz assim: o sangue vos será por sinal nas casas em que estiverdes. Quando eu vir o sangue, passarei por vós, e não haverá entre vós praga destruidora quando eu ferir a terra do Egito. Ele diz assim: o sangue vos será por sinal nas casas. Esse sangue colocado nos umbrais das portas, onde o anjo passaria
e não mataria o primogênito ali, esse sangue será o sinal. Ao passar o sangue nos umbrais das portas, os israelitas deixavam o sinal para que o anjo da morte passasse sobre a casa e ali não matasse nenhum primogênito. O sangue era o sinal. Lá em Mateus capítulo 26, no versículo 26 em diante, nós encontramos a última ceia, inclusive há quadros famosos a respeito da última ceia de Cristo ou a Santa Ceia. E nesse momento de ceia, Jesus pega um pão, parte, dá aos seus discípulos e fala: tomai e comei, porque isto é o meu corpo que é partido, que é dado, que é oferecido por vós. Depois Jesus pega um cálice de vinho e ele diz assim: nesse cálice há o sangue da nova aliança derramado em favor de muitos. Cálice que contém o sangue da nova aliança. E o texto de Êxodo 12 diz assim: o sangue vos será por sinal. Sinal. O sangue de Jesus é mais do que sinal. O sangue de Jesus é vida eterna para todo aquele que crer em Jesus. O sangue no Antigo Testamento, derramado aqui e colocado nos umbrais da porta, era um sinal visível para que o anjo visse e não houvesse destruição naquela casa. Você precisa do sangue de Jesus na sua vida. Você pergunta: pastor, mas como que eu posso ter esse sangue de Cristo na minha vida? É pela fé. É pela fé. A Bíblia diz que Deus deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Ter o sangue de Cristo na própria vida é um ato de fé, é um ato de crer, é um ato de confiar a própria vida nas mãos de Jesus. Jesus morreu na cruz por você e por mim. Jesus pagou o preço do pecado por você e por mim. Mas esse pagamento só tem efeito na conta da vida e na vida daquele que crê no seu Jesus de todo o coração, naquele que reconhece Jesus como Senhor e Salvador de sua vida. O sangue será o sinal. O sangue de Cristo é sinal, mas é mais do que sinal. O sangue de Cristo, é por meio desse sangue que temos acesso ao Pai. Jesus Cristo diz assim lá em João 14: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Você precisa entender que somente através de Jesus podemos nos aproximar de Deus. A última coisa que eu quero ver com você aqui em Êxodo 12, também no versículo 13, é a seguinte frase. Vou ler o versículo novamente. O sangue vos será por sinal nas casas em que estiverdes. Quando eu vir o sangue, passarei por vós, e não haverá entre vós praga destruidora. Deus disse assim: quando eu vir o sangue, passarei por vós. Não é nós que colocamos o sangue e por isso merecemos a salvação. Não, é Deus que vê o sangue em nós, o sangue de Cristo. Esse ver o sangue em nós é graça, é Deus quem vê. Não sou eu que mostro, não sou eu que revelo, não sou eu quem faço. É Deus que vê, é a graça de Deus que nos cobre e nos salva. Deus é quem vê o sangue de Jesus em você e em mim. É Deus quem vê. Não sou eu quem mostro, não sou eu quem faço, é Deus quem vê. Tudo que eu não posso fazer, e eu não posso fazer nada pela minha salvação, nem você pela sua, mas tudo que nós não podemos fazer, a graça faz. Tudo o que nós não damos conta de cumprir, Jesus Cristo, pela sua graça, cumpriu por nós e para nós. Deus é quem vê o sangue de Jesus em nós. Deus, quando cremos, vê o próprio Cristo na nossa vida. Ele mesmo, na sua oração sacerdotal, em João capítulo 17, Jesus diz que estava cumprindo a sua missão aqui, para que o Pai e o próprio Filho estivessem em nós, e nós
no Pai e no Filho. Deus vê Cristo em nós quando cremos no nome de Jesus. E ao ver Cristo em nós, pela graça, podemos ter certeza da nossa salvação. O que é Páscoa? Páscoa é o sangue de Cristo em nós. A morte não podendo nos alcançar, mas a vida eterna sendo oferecida a você e a mim, sendo dada a você e a mim. Páscoa não é chocolate, Páscoa não é doce, Páscoa não é coelhinho, Páscoa é salvação por causa do sangue de Cristo, sangue que Cristo derramou na cruz por cada um de nós. Mais uma coisa, temos a sexta-feira de Páscoa e o domingo de Páscoa. Na sexta-feira de Páscoa, Cristo morreu. No domingo de Páscoa, Cristo ressuscitou dentre os mortos. Essa precisa ser a sua fé. Somente assim você pode ter vida eterna. Somente assim, pela fé, Deus olha para você e vê Cristo em você. O texto diz, encerrando, este vos será o principal dos meses, será o primeiro mês do ano. É a partir da nova vida em Jesus que a vida vale a pena ser contada. Você já tem essa vida? Precisa ter. Eu vou orar para que Deus use essa palavra, para que o Espírito Santo use a própria palavra dele para tocar no seu coração. Pai querido, abençoe esses que estão nos assistindo. Que o Senhor dê para cada um deles Tua graça, Tua luz. Que o Senhor dê para cada um deles, ó Deus, a graça de terem na própria vida a marca do sangue de Cristo, sangue que nos traz o perdão de Deus, que nos consola, que nos conforta e que nos traz vida eterna. Que o Senhor possa restaurar os ouvintes, os sonhos, as expectativas, abençoar a vida de cada um, para que a família, para que a própria vida esteja diante do Senhor, debaixo da Tua mão, debaixo da Tua proteção. Dá-nos Tua paz, dá-nos Tua luz, e que a Páscoa seja realmente isso, o Cordeiro de Deus, Jesus Cristo, na vida de cada um de nós. Essa é a nossa oração, em nome do próprio Jesus Cristo. Amém. Muito obrigado por você nos assistir. Fique mais um pouco com a gente, porque eu tenho um convite muito especial para fazer para você depois do nosso intervalo. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Duracell é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto, Duracell é administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para a realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma, Holter 24 horas. Teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados. Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021-1135. Farmavida. Há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico.
Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farma Vida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farma Vida, a saúde em primeiro lugar. Livraria da Bíblia, onde você encontra todas as novidades em artigos evangélicos, como CDs, DVDs originais, Bíblias de vários tamanhos e modelos, artigos para presentear em todas as ocasiões. Não percam as promoções de livros e Bíblias com preços especiais. Livraria da Bíblia, Rua Rael Bonfacher, 2952, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3427-0379. A Livraria da Bíblia atende de segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Livraria da Bíblia. Muito bem, estamos chegando ao final do nosso programa, esse programa pela TV Grande Dourados, onde o programa da Igreja Presbiteriana Central de Dourados. Que Deus te abençoe, mas eu quero fazer um convite muito especial para você. Nessa semana, no dia 18 de abril, na sexta-feira, às 19 horas, teremos ali na Igreja do Relógio, a Igreja Presbiteriana Central, ali na Marcelino Pires, um evento especial. Um culto lembrando dos brados de Cristo na cruz. Jesus Cristo morreu na cruz e lá na cruz ele falou coisas importantes para você e para mim. Então, no dia 18, sexta-feira, 19 horas, um culto onde estaremos lembrando os brados de Cristo na cruz. Você é nosso convidado muito especial. Dia 18, sexta-feira, 19 horas. No domingo de Páscoa, dia 20, às 7 horas da manhã, você também é nosso convidado para o culto da ressurreição. Nós celebramos a ressurreição de Cristo nesse domingo. Você é nosso convidado às 7 horas da manhã. Teremos um culto especial, presença do coral cantando, outros eventos, irmãos participando, um delicioso café da manhã. Você é nosso convidado todo especial para esse domingo também, dia 20, às 7 horas da manhã. Então, dia 18, sexta-feira, 19 horas. Domingo, dia 20, às 7 horas da manhã, você é nosso convidado. Ok? Mais uma vez, obrigado pela sua companhia. Que Deus te abençoe, que dê para você paz, saúde e, principalmente, que você tenha nos umbrais das portas do seu coração a marca do sangue do Cordeiro de Deus, que é Jesus. Deus te abençoe ricamente.